freestyle negra re e do lado esquerdo do ringue o fenômeno de manguinhos mister pac zn é, é. Esse é um combate lírico de improviso onde palavras serão arremessadas no telão e os MCs vão versar sobre os temas propostos pelo festival, ok? E no final vocês vão decidir quem foi o vencedor dessa batalha. Tamo junto? Tamo de acordo? Todo mundo animado? Então façam muito barulho! Sou na caixa, DJ! Primeiras tamas, Negra Rei no microfone. Ah, ah, ei, ah, aham, aham, ah Muito prazer, seu negra, rei, eu vim aqui na fé, porque lugar de mulher é onde ela quiser. Eu sonho com o futuro, acredito e construo, eu faço acontecer através de trabalho, estudo. Primeiramente, minha autodescrição Eu sou neguinho, com cabelo enrolado e gordão. Mas é, o Pac chega e chega e faz o um free. Mostrando que essa aqui é a conduta de MC. Amigo, só pra você gravar minha barriga. De espaço disponível uns 190 GB. Porque eu sou gordo e sempre tô com fome. Algumas teorias dizem que eu que morde a só o iPhone. Falar de inovação é pra família dos Marinho. Um salve pra minha inspiração, quem é a Maju Coutinho. Eu estou aqui e essa é minha realidade. Eu vim lá da favela pra viver. Eu tenho cidade. Oh. É Tranquilo, pra que chega fazendo freestyle nesse sigilo, é pertencimento porque isso aqui é cultural. Fazendo aquele fica e todos sabem, é surreal. Se é surreal, o povo brasileiro. Se liga, a seu amigo rimando pros meus parceiros. Ah, é muita emoção, eu tô de novo. Mãe, olha eu rimando aqui na Globo. Ah, então tranquilo, realizando os sonhos. O Pac vem fazendo aqueles dias mais tristões. Temos potencial, abrimos esse caminho. O Pac aqui na Globo, mas ontem tá no Manguinho. Tá no Manguinho ou na favela do Arará? Porque eu vim aqui com potencial, é pra te mostrar. Que é potencial e eu tô em movimento. Tenho muita rima e tenho argumento. É oh, isso aí, rapaziada. Façam muito barulho pra Negra Rei hey, Mr. Pac. Uhum. Agora tá na mão de vocês, hein? Se vocês acham que a Negra Rê levou esse desafio, mão pra cima e muito barulho pra Negra Rê! Agora, se vocês acham que Mr. Pack levou a melhor nessa batalha, mão pra cima e muito barulho pra Mr. Pack! ó, oh, tá bem parelho, tá bem parelho, hein? Mas eu tenho honra de declarar que a vencedora do primeiro desafio de rimas do festival acontece é Negra Gratidão. Dois gênios da rima, dois craques, dois grandes campeões da batalha do real. Mas agora eu tenho a honra de apresentar também uma grande campeã. Aham, uhum, aham. Uhum. Nascida na Rocinha, quem diria na Rua 4 viria uma rainha Diversidade, criatividade, inovação Ela é a verdadeira comprovação dessa tese Aurin vai rimando e acredita, nunca se atrapalha A rima é assim, é claro, não tem falha é claro que ela trabalha, executiva, ela cria conteúdo Quando ela chega, ela muda tudo Você pode dizer tudo, menos que ela é feia Pode entrar, Samanta Almeida! Vamos fazer barulho pra Samanta Almeida, rapaziada! <laughs> Nós somos amigos há muito tempo. Que incrível ver aqui. Bom, primeiro, boa tarde. Né? Duas coisas me deram duas missões, então eu tenho assim: primeiro que distrair vocês enquanto os contrarregas trabalham. E a segunda é dizer que o dia não termina nessa palestra. Nós vamos até o final. E à tarde tem um happy hour maravilhoso preparado pelo time de comunicação. Então, não ousem sair daqui sem um drinquinho. Não ousem sair daqui sem um beijo, um abraço, uma foto com o famoso. Eu tiro muitas, aproveitem. Então e a terceira coisa fundamental, estou muito feliz de ver carinhas aqui de diversas áreas, de múltiplos mercados, pessoas que eu sei da importância e do carinho com a Rede Globo, com os estúdios Globo. Eu cheguei aqui todo mundo dizendo que está muito feliz de poder conhecer, de ter feito a visita. É sobre isso o nosso encontro, né? Manter a vontade, a magia de fazer parte desse mundo do entretenimento e mais que isso, se aqui a gente conta histórias e cria histórias, que vocês saibam como isso é feito na mais alta qualidade do Brasil e dá um orgulhão de ser brasileiro, dá um orgulhão de dizer que a gente faz parte da terra que cria as melhores novelas, os melhores realities. Não sei vocês, mas eu estou bem impactada hoje com a saída de hoje, então espero que vocês estejam assistindo e principalmente a gente vai estar aqui para saber nos bastidores como é que é feito hoje. Mas principalmente para que a gente sonhe como é que a gente vai fazer juntos o amanhã. Ah, coisa importante, tá? Não sei se vocês estão ligados, mas o que vocês viram aqui é puro suco de cultura brasileira. A Batalha do, Re do Real tem mais ou menos 20 anos e eu não sei se todo mundo faz parte desse mercado, mas a gente conhece pessoas que fazem parte do universo do rap. Já ouviram falar uns nomezinhos assim, uma galera que está começando, tipo Xamã. Hemicida. Sabe? Felipe Rete, muitos desses nomes passaram por essa galera aqui da Batalha do Real. E deu para ver da onde vem, da onde, dá vontade de fazer parte da cultura. Não é só isso aqui. A gente vai ver que o que eles produzem inspiram milhões de jovens, especialmente jovens pretos, periféricos ao redor do Brasil, porque as palavras que a gente ouve são palavras que fazem parte da realidade realidade que muitas vezes a gente desconhece e a oportunidade da a gente ouvi-las em rima é dar aquela acalentada em coisas que nem sempre são carinhosas, doces. Então, importante demais dizer que lindo ver a Batalha do Real dentro dos estúdios Globo. Fico muito feliz, obrigada a todo mundo que fez essa noite possível, essa tarde possível e vai fazer essa noite de encontros, porque é só quando, né, a rua encontra os estúdios que a gente tem o melhor do Brasil. Então, ó, se a gente falou de poder das palavras, que foi o que aconteceu aqui, se a rima importa, a imagem importa, o audiovisual importa, e a gente vai falar sobre o poder do impacto do audiovisual. Não só na palavra, às vezes, meio cansada, né? representatividade, autenticidade de narrativas, mas também na perspectiva comercial das pessoas que estão construindo produtos, que estão fazendo a gente ficar parado assistindo, agora todo mundo escrolando na telinha escrolando no seu celular essas coisas que a gente está vendo essas histórias que a gente desconhecia essas histórias elas vão aproveitar e ser contadas por quem está aqui ó, do outro lado então você ter a maravilhosa missão de convidar algumas pessoas ao palco, mas principalmente dizer que essas pessoas não estão aqui à toa, essas pessoas fazem parte de uma grande curadoria, de um trabalho incrível que os estúdios têm promovido, construído uma identidade coletiva, trazendo os Brasis para dentro desse grande Brasil construtor de imagens e em sintonia com a sociedade, a gente tem pensado em o que mais a gente quer contar sobre a gente, o que mais a gente quer mostrar sobre a gente, quem mais a gente quer mostrar da prioridade, da protagonismo, essa palavra eu adoro. Então, nas nossas novelas que a gente ama, está aí um ano incrível que nós vivemos, está aí programas que a gente ama, realities que a gente ama, mostrando, como eu já disse, um pouco do Brasil do Brasil, mas, principalmente, novas representações, aquelas que a gente quer não só saber mais, mas a gente quer se ver mais. E acho que a gente está no caminho certo. Para isso, para mostrar para a gente, num papo maneiro, expoentes desse mercado, de vários mercados dentro desse audiovisual, pessoas que estão do lado que produzem, do lado que patrocinam, do lado que constrói narrativas naquele breakzinho entre um produto que a gente ama e outro, e por isso. Vou chamar para o palco outro amigo, outra pessoa querida desse mercado, que aqui muita gente conhece. Tem aplaudido falas muito importantes dessa pessoa no nosso Domingão, que é Preto Zezé. Empreendedor, produtor cultural, ativista, um homem chiquíssimo, muito bem vestido. Sempre uma honra, né? Você sabe, né? É, e é óbvio que a gente tem pensado muito como é que a gente aproxima essas narrativas que a gente cada vez mais vê nos conteúdos para o momento do break, para que a gente possa continuar falando né, na mesma língua, no mesmo jeito, como é que as marcas podem participar dessa jornada que a gente está construindo. Então, eu vou trazer aqui para vocês, é bom que eu estou só entre amigos, uma pessoa que é executivo de uma das maiores agências do Brasil, chamada África. Ele é um mineirinho de matozinho e ele vai estar tá em Cannes de novo esse ano para fazer, para falar para o mundo sobre a nossa criatividade. Então, por favor, por favor. Ah, e mais, tá? Ele não só compete, como ele também vota, como ele também ajuda as marcas a pensar em coisas que ajudem a gente a se ver do outro lado da telinha. Por favor, Angerson, com a gente nesse palco. Eu. Eu amo que entrega beleza, né? É muito... E para fechar, e aí eu gostaria de dizer que pessoas disseram que ele não viria. Pessoas disseram, Samanta, mas será que ele vem aqui para os estúdios? Falei, mas é um cria nosso, praticamente, nosso parceiro. Com vocês, um cria do Pavão Pavãozinho, aqui no Rio de Janeiro, um dos expoentes, e aí eu vou falar minha opinião particular e sincera um dos expoentes de um dos movimentos mais importantes desse tempo que é trazer uma identidade do jovem periférico criativo possível acessível extremamente inteligente multiartista e um grande empresário e a gente vai pensar vai falar sobre isso com um dos melhores lançamentos dentro de uma plataforma com o seu último álbum e um B de streamings. Acho que a gente tem que respeitar, então, por favor, MC Cabelinho. Joga tua marra, joga a marra, joga. Vamos juntar por favor. Senta aqui. Ah, por favor, senta onde você se quiser. Tá. Bom. Uma das coisas que eu acho mais desafiante da gente pensar, e aí a gente vai pensar um pouco nisso juntos, que é como é que a gente mede, né? Como é que a gente sabe que está fazendo impacto na vida das pessoas, né? Eu acho que essa talvez seja sempre o grande desejo a gente usa isso em tudo que a gente produz, né? Estamos mudando a vida das pessoas, criando novas perspectivas, estamos influenciando o modelo que o Brasil está pensando. Uma coisa eu tenho percebido, olha que eu venho de um, eu venho de outros mercados e eu percebo claramente o impacto que uma narrativa construída aqui nesses estúdios, que alcança milhões de pessoas num único segundo, num único momento, pode construir, pode realmente fazer com que as pessoas repensem padrões, repensem comportamentos. E isso não é, e eu brinco que isso não é, só uma exclusividade desse do, do imaginário, do novo, da dramaturgia, daquilo que não existe. Mas isso muitas vezes é imaginário de gente que segue você. De gente que muda um comportamento porque vê você fazendo, porque você influencia, porque você emociona, porque a sua arte, a sua história emociona as pessoas. E eu queria de verdade entender como é que entrou a ideia de fazer audiovisual, como é que você foi parar na telinha, como é que você começou a produzir, a aparecer para as pessoas. Então, primeiramente, boa tarde a todos aí. Queria dizer que eu nem tava nervoso, mas eu vi o William Bonner ali na plateia. Eu falei, caralho, é, fudeu, velho. Ele é falou foda. isso, Bonner. Eu falei, não olha pra ele. Eu tava ele. ali de keke de cantinho, meu amigo. Ali eu falei, que isso, parceiro? Cara do Jornal Nacional. Nosso monstro. Satisfação. Muito, muito feliz de estar aqui. Cara, então, é. Eu. Minhas músicas, tá ligado? São baseadas em sentimentos, em fatos de reais. Graças a Deus eu escrevo aquilo que eu vivo. Então. Quando eu vou fazer um clipe dessas letras, se torna até um pouco mais fácil, porque eu gosto de clipe literal. E eu fico muito feliz de, de estar no lugar que eu estou hoje, onde eu cheguei hoje, de ter a condição que eu tenho hoje para fazer um clipe bacana. E eu busco muitas inspirações, sim, tá ligado? Mas as minhas primeiras inspirações vem tipo do funk: MC Orelha, Max, Smith, Ticão. É e também tô ouvindo muita rapazada lá de fora da gringa. Travis, Doja Cat, MN House. Então, tipo, essas são as minhas referências. Que eu tô sempre estudando as outras artistas. Tá ligado? E é claro que nós também, sem como, sempre acaba copiando um pouquinho, né? Porque eu já li um livro que dizia que não existe nada no, de novo abaixo do sol, tá ligado? Então, tipo, não é só aprimora a, a ideia do próximo, mas enfim. <laughs> Acho que é isso. Fica tranquila, tá todo mundo em casa aqui. Tá. Pô, Leon Bonner. pô, você é, é. foda. Eu, eu tenho certeza que os filhos do Leon Bonner adoram você. Né? A gente pode inclusive fazer aí uma foto no final vocês dois eu vou adorar. Yeah. Tem uma coisa, cabelinho, que eu acho incrível e eu não sei se vocês sabem, gente, mas a, eu conheci, na verdade, você, se eu não me engano, no Favela Vive, sabe? Na sua primeira participação no Favela, é um projeto incrível, super original, que fala sobre realidades super difíceis, mas extremamente poético. E eu me lembro de te ver lá, mais jovem ainda, franzino, fazendo ainda pequenininho, fazendo umas rimas e eu pensei, caramba, que corajoso. Porque fazer rap é muito complicado. A gente acha, né, às vezes que é um é natural, sai, não. Escrever, fazer poesias de coisas tão difíceis, mas que atinge o coração das pessoas, é muito complicado. E eu fico me perguntando, por que você começou? A pensar em criar, ser artista? Por que, que isso fez diferença para você e, e da onde acordou e pensou, vou fazer isso? Isso é uma arma que Deus me deu, né? Uma arma abençoada que Deus me deu. Mas, como eu falei, eu sou criador de comunidade Pavão favor para em Catagalo. Sou fanqueiro. Hoje em dia eu faço funk trap. O que jogar no meu peito eu vou rimar filho. Rock, samba, eu vou amassar porque eu sou bom, tá ligado? Então, tipo, minhas inspirações veio da MC Orelha ali do, do Max, do, do Ticão. Então, quando eu comecei e eu olhava os caras ali cantando, eu falei, pô, eu quero ser igual a esses caras. Os caras falando na entrevista que deu uma casa para a mãe deles. Eu falei assim, pô, eu quero dar uma casa para minha mãe também. Usando ouro, usando roupa de marca. Eu falei, ah, eu quero usar também, tá ligado? Então, isso me inspirou muito e eu acredito hoje em dia que o cabelinho. É, inspira muitos jovens de comunidade, mas eu sempre digo também que tipo eu não sou exemplo para ninguém, né, mano? Além de ser um MC, um artista, enfim, eu sou um ser humano. Então eu queria deixar isso bem claro. Acho que é isso. Mas ser ser humano inspira, né? É. Acho que talvez seja isso que faça as pessoas verem que você é da real. Sim. Sabe? E é eu acho eu acho muito importante que nós da comunidade é, que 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 tem nossos dons tipo, nós escrever o que realmente se passa dentro da comunidade, porque quem está de fora tem uma imagem, mas quem está dentro, igual nós, o bagulho é o totalmente diferente. Pegou a visão? Eu Sim. sempre falo para mim mesmo que, tipo, eu sou um jovem muito abençoado, porque eu lembro que, quando eu morava no morro, tinha uma boca de fumo em frente à minha casa, então era muito fácil, tipo, eu me perder ali. Pegou a visão? E, tipo... Quando eu tinha, tava na minha quarta série, quinta série. Aí às vezes um amigo meu faltava à escola, quando eu subi a escada, ele tava lá na boca. Eu falei, caralho, você tá aí, pai, não sei o quê. Então, tipo, eu não vou mentir também, que eu quase me perdi nessa. Então eu posso dizer que, primeiramente, Deus, meus orixás e é Exu. A música me salvou, tá ligado? E hoje em dia eu tô aqui na Globo dando palestra, aceita. Ah, é, moleque! O William segura. Bonner tá me vendo, porra. É, porra! Cara... O que você falou tem uma coisa muito parecida com o que a gente faz aqui. E aí, gente, não vou seguir as perguntas, porque obviamente ele me, me trouxe coisas muito mais interessantes. Então, calma aí. Você me falou que você acabou de falar que você começou a escrever sobre o que você via, você começou a escrever sobre aquilo que você vivia. E quem ouve suas músicas exatamente sabe sobre isso. Aqui a gente escreve muitas histórias. E uma das coisas que a gente debate muito é a importância de ter pessoas que vivenciam jornadas distintas, diferentes, coisas que a gente pode até imaginar como é, mas é diferente quem escreve como sabe como é. Saber como é é ser. Não é parecer. A gente pode imaginar coisas, mas ser é fundamental. Porque tem algumas experiências humanas, especialmente de realidades de grupos jovens negros, periféricos, mulheres, pessoas LGBTs, PCDs, não são iguais a é de todo mundo. Porque o mundo não é igual, o mundo não te trata igual. E como ele não te trata igual, a gente reage diferente. E essas experiências são únicas. Sua música é foda, desculpa o palavrãozinho, mas ela é potente porque ela traz essa diferença e aí outra coisa que você completou é que hoje você está aqui ó já vi vestida de marca mas só marca massa né não é uma camisetinha branca qualquer ele trouxe e a ideia de que marcas podem fazer parte disso de que as marcas também as marcas a publicidade também é parte da construção desse imaginário desse jovem porque é inevitável Angerson. Sendo né, um homem criativo num mercado de publicidade que, muito tempo, foi extremamente elitista, tirou as pessoas, nem todas as pessoas podiam fazer parte dessa narrativa. E eu vejo o teu trabalho, uma vontade muito profunda de botar de volta, de botar tudo na mesma caixa de volta. E aí, como é que as marcas podem fazer esse processo, ou ajudar esse processo, para que mais pessoas sonhem em ser cabelinhos? Cara. É, primeiro que responsa né vocês no painel e aquele maluco ali no, na na plateia né tá foda não olhe é, para lá é, mas vamos lá é, acho que sei lá de 2010 e alguma coisa para cá as marcas começaram a perceber que as pessoas têm crenças concordemos com elas ou não então a gente para de ah, enfim acho que a comunicação Sai de um viés centrado no produto no preço e passa a ser centrado também em crenças. E aí a gente começa a discutir pautas sociais. Acho que a gente evolui como sociedade e as marcas precisam fazer parte disso é, para se conectar com as pessoas. Né? Eu acho que aí, a partir, a partir daí, entra para mim um ingrediente que é mídia. Costumo dizer que a caneta de um VP de marketing de uma marca, às vezes, é mais pesada que a caneta de um político. Ele tem mais poder e tem mais capacidade, mais máquinas girando para transformar é, do que por um processo, enfim, é, do Estado. É, isso é muita responsabilidade. E aí é, acho que a gente tem ótimos exemplos de marcas que de fato têm feito um trabalho transformador na vida das pessoas. Acontece que não somos bobos. E o risco para mim é, em relação a isso é a pauta vazia, né? O case ao invés da causa. E eu acho e é engraçado, sabe? Porque no almoço aqui eu estava conversando com algumas pessoas que tentam fazer a conexão entre pautas e marcas e, e sentem essa dificuldade do esvaziamento. Então, é, eu queria também deixar na minha resposta um ponto de atenção para que a gente não perca a força que você ajudou a construir para caramba e que eu Quero continuar ajudando a construir, mas acho que esse é o lugar exato para a gente falar sobre o risco do esvaziamento ou a priorização do case ao invés da causa. Né? Somos profissionais de audiovisual e, por isso, temos uma responsabilidade muito grande na vida de muitas pessoas e de possíveis futuros cabelinhos. É, e é muito importante que a gente leve isso a sério, como eu acho que a gente aqui leva. Eu, sabe o que eu acho incrível? Porque, primeiro, quando a pessoa fala que eu faço há mais tempo, parece até que eu sou tão mais velha assim. Né? A segunda é que tem muita gente trabalhando para esse grande audiovisual ser mais plural. E eu acho inevitável que, quando a gente pensa sobre isso, a gente pense em quem está fazendo. Porque, quando a gente fala sobre esvaziamento, é que a gente fala também de uma apropriação daquilo que desconhecemos. A gente fala do universo retratado a partir da perspectiva do outro, do estranho. Não é sobre você, é sobre o outro. Né? É sobre o que um outro é, sobre uma subjetividade que a gente pode não entender. Então, a melhor maneira de a gente garantir que não exista o esvaziamento é não permitir que as pessoas que têm verdade sobre aquela pauta saiam da sala. Perfeito. A vivência como a prioridade. É. Vivência com técnica, eu falo, é a grande combinação do é tempo. E aí, para falar de vivência com técnica, o nosso talvez um dos grandes exemplos de quem está dentro dos processos, dentro das comunidades, que ouve as pessoas, que reconhece a si mesmo na outra pessoa para poder saber a força daquela história e criar junto, inclusive, a Cufa é uma grande produtora audiovisual. Eu queria saber, Preto, como é que você vê esse momento que junta o desejo das pessoas serem cabelinhos aonde tem novos ícones que inspiram? Mas ainda me parece que esses ícones parecem em lugares restritos, ainda não alcançaram ou estão no caminho de alcançar essa grande massa. Marcas que têm vontade, mas, em uma certa medida, avançam e recuam ao mesmo tempo e um mercado de audiovisual cada vez mais pulverizado, aonde muita gente falando muita coisa e fica uma sensação de muito barulho e pouca mensagem. Como é que a gente amarra isso sendo um produtor de audiovisual e principalmente, né, sendo responsável por movimentos que estão transformando a sociedade na base? Nossa, dá outro seminário. Ai, é. dá outro Deixei evento, por último, né, porque o preto ali. Mas vamos lá. É, eu acho que a primeira coisa, e é, aí é que a gente já está aqui nesse, na, nesse relacionamento com a Globo há uns, mais de 20 anos, né, é, A Maurício é estagiária, inclusive. A gente se conheceu, a gente indo processar a Globo, o diretor era o Erlanger, e acabou que um grande barraco se tornou um date e virou esse relacionamento tão prolongado. Né? 20 anos já merece bodas de quê aí? De, de tudo já. Então, falando com... Propriedade de quem viu as coisas mudarem, né, várias etapas de mudança e avanços, eu penso que uma coisa para a gente celebrar e também até tornar natural, e não somente eventual, é, são esses encontros, nesses formatos, em que a favela não é mais um rato de laboratório em que você está lá observando e os brancos do asfalto fazem aquele grande safari pesquisam e trazem seus dados. Então, quando você tem no palco as pessoas que antigamente eram público-alvo, hoje elas são protagonistas de produzir narrativa, de produzir encontros, de produzir diálogos na sociedade em que você está com o Ilambona na plateia e o Cabelinho está no palco, você está exercitando uma nova prática para o Brasil, que precisa se encontrar... Que está meio perdido. Uma outra coisa, a gente também tirar um pouco a causa do lugar da caridade. Eu tenho é provocado. Eu sou conselheiro de algumas grandes empresas de várias áreas. Eu tenho provocado o tempo inteiro. Eu não estou no lugar do negro lá. Eu não quero estar tá no lugar do preto do do da responsabilidade da caridade. Eu quero estar tá no lugar dos negócios. Por quê? Porque essas agendas têm produzido receitas monstruosas e o fato de ter um estereótipo de olhar sempre esse lugar como um custo ou como um lugar de caridade tem tá impedido da gente ver os potenciais que produzem os milhares de cabelinhos todo dia. Então, estou aqui com o John, que é nosso diretor da Favela Filme, com Aqui é lá, a são diretores meu parceiro aqui da CUFA do Rio de Janeiro, a gente tem feito um exercício enorme para quando a gente conversa com as marcas, porque assim, é, e aí não é uma coisa de que se uma pessoa é boa ou ruim, se a pessoa quer ou não. não, não é um julgamento moral, pessoal, individual, tá? É uma construção do Brasil que vê esses territórios que você tem que dialogar como lugar de carência e fragilidade, nunca de potência. Então, quando a gente começa a produzir um outro olhar, um outro encontro em que a favela não é mais aquele, aquele coadjuvante da sua própria história, mas sim um protagonista também de apresentar outro país, a gente consegue produzir novos olhares. Eu acho que o grande desafio vai ser a mudança de mentalidade a partir desses olhares. É a camisa 10, é o camisa 10. Eu ouço você sempre, né? É muito importante que a gente troque o, no mercado, e eu ouço sempre com essa, esse olhar de futuro, dessa esperança do que está por vir, mas ao mesmo tempo é inevitável perceber que a gente veio numa grande onda de transformação, como uma grande energia de queremos fazer. Os últimos cinco anos, especialmente, foram muito transformadores para o mercado, mas MIT, Harvard, todos apontam uma queda muito importante. Na, no investimento real sobre produções, audiovisual, sobre publicidade, que garantam que tenha equidade, seja na construção dos times, na construção do casting ou mesmo na construção da mensagem. Isso me faz pensar que a gente tem uma responsabilidade, talvez uma missão de apresentar agora como é que a gente faz a segunda onda. Porque a primeira onda é o que festa, vamos fazer, tão legal, essa galera nova, é tão bacana. Mas tem uma segunda onda, que é a segunda onda de consolidação essa consolidação de mercado, essa consolidação dos nossos espaços, a consolidação de que estar aqui não é mais caridade, ela é avanço negócio. Mas Oprah ontem no encontro que ela teve em São Paulo, ela disse uma coisa que eu acho fundamental: não existe futuro sem equidade, porque um futuro sem equidade ele faz com que a gente retroceda, não que a gente avance. Então, eu olho para isso agora e, Angerson, você que está ali no centro do negócio, como você tem sentido o movimento do mercado da publicidade em apoio a produtos audiovisuais que, que garantam diversidade? Qual é a exigência do mercado? As marcas têm olhado para isso? As marcas têm olhado. É, e eu acho que. É exatamente isso, né? é uma onda. A gente recebe uma onda e a gente surfou essa onda. Tudo certo, foi legal, a gente viu, de fato, muita coisa transformadora. É, e talvez essa onda tenha se... Tem vários motivos para essa onda estar acabando, em né, um momento de diminuição. E aí eu acho que vale a gente, como profissional e lideranças, olhar para esses motivos. É, eu acho que o principal deles, me, me parece que muita gente não estava preparada é, para acolher, ou para entender, ou para seguir, ou para manter a consistência. É, esse tipo de conversa ajuda a gente a levantar a segunda onda, na minha opinião. É a gente está aqui, é, pa, parar as nossas rotinas, né, parar para discutir e entender que a gente precisa seguir olhando para frente, não é? Acho que o grande, o grande inimigo é olhar aqui, beleza a gente fez o que tinha que fazer, tá tudo bem, postamos no LinkedIn, tchau. É, a gente aqui, essas cabeças falando para o mercado, que a gente precisa olhar para uma segunda onda consistente, né, que seja perene no topo, é para mim a principal forma, porque esse alerta não estava dado, a gente não está falando sobre isso. A gente não está falando que os números de diversidade nas agências de propaganda estão caindo. É, a gente não. E, e, então vamos falar sobre, vamos colocar o problema na mesa, porque as mesmas pessoas que foram responsáveis pela primeira podem ser pela segunda, com a ajuda de todos, da mesma forma. Eu tenho uma, eu, eu tenho um, quase como um, um desejo de que a gente consiga é, perceber os resultados que se tem criado, mas mais que isso, entender que resultado leva tempo, que a gente precisa consolidar um pensamento, que a gente precisa trazer mais pessoas para um pensamento, porque Dentro, né, é muito fácil que no dia a dia a gente designe que algumas pessoas sejam expoentes de uma transformação quando a gente está no momento obrigatório de uma transformação coletiva, porque é nesse movimento coletivo que a gente vai chegar a um lugar que a gente ainda não sabe aonde é. E esse lugar é um lugar de originalidade, esse é um lugar de crescente, esse é um lugar de futuro. E quando eu junto essas palavras, é inevitável pensar em você, Vitor Hugo, MC Cabelinho, inevitável pensar que. Do momento aonde você nasceu artista, fazendo um projeto independente, e você tem o último seu lançamento, o Little Love, ele é o melhor lançamento de plataformas na história do trap brasileiro. E eu não consigo pensar que você vai retroceder, eu só consigo imaginar que você vai avançar, fazendo coisas que a gente ainda nem cogita onde você pode chegar. Fala pra gente aonde você acha que pode chegar, aonde você vai chegar? Cara, eu também tô sempre pensando em avançar, né? Esse bagulho de ficar pensando retroceder não é maneiro. Mas tem hora que a gente pensa infelizmente, mas eu eu sou obcecado pelo meu trabalho, eu amo meu trabalho, tá ligado? E tipo, eu amo a música é igual o Mano Brown fala tipo é primeiro por amor e dois pelo dinheiro, tá ligado? Então tô todo dia ali no estúdio criando minhas músicas novas, é, todo dia, literalmente todo dia, invisto muito no meu estúdio e gosto muito também de ter meus crias ali por perto, da minha comunidade que nas... que cresceram comigo, porque acho que isso me inspira muito e é, eu, eu, eu pretendo lançar um, um disco novo em breve. Eu tenho pensado em bastante coisa, acredito que eu venho me cobrando muito ultimamente. Mas eu, graças a Deus, sabe, estou sempre avançando, sempre subindo. Tipo, é, eu canto meu funk, canto meu trap, aí me chamaram para fazer uma novela na Globo que foi Amor de Mãe primeiro. Depois eu fiz Vai na Fé. E eu queria que todos vocês pudessem, por um momento, ver a cara dos MCs quando eu tô junto com eles, tá ligado? Os caras falam, caralho, tu fez novela, viado. Escula show. E pá, não sei o que, não sei o que lá. Tipo, vocês não sabe tipo, quanto vocês deixa o nosso povo feliz de ver um favelado aqui dentro, é, tendo um espaço, tá ligado? Fazendo a participação os caras é doido para estar tá aqui, mano, e eu agradeço muito a Deus por isso de ter essa oportunidade de estar tá falando pô para várias pessoas aqui, tô sabendo que até o Boninho tá aí, alô Boninho, me chama lá no BBB para me dar uma palhinha com todo respeito. Então acho que é isso, tá ligado? Acho que é isso e a meta é avançar sempre pela visão. Pode deixar é que pode ficar tranquilo, que eu não vou deixar a Peteca cair não. Por nós. Tô por nós. Por nós. Que ele pique para cima. <laughs> Porra! Cara. Sim. você sabe que você acabou de fazer um resumo de, dos próximos passos de tudo que a gente falou aqui. Você fez um resumo que é: continue no foco, trampe, mantenha ciente de quem você é, de onde você veio, acredite que o futuro, cara, também é teu, também está na mão, ocupe os espaços. Mas principalmente, eu fiquei muito feliz de ouvir você dizer o quanto é importante esse espaço aqui, sabe? Porque obviamente eu tenho dois anos em um pouquinho de empresa e é muito comum que quando você chega no lugar desse tamanho você fica com essa sensação, né, de o que, que eu posso colaborar com um lugar desse tamanho com tudo que faz? E eu sinto que estar aqui é fazer parte de um mundo que se abre para pessoas como você. Que, não preciso te dizer, os vídeos seus do TikTok na novela Vai Da Fé são os dos mais assistidos da história das páginas. Ou seja, quando você está aqui, tem mais pessoas que também estão aqui com você, estão acompanhando com você. Então, seja muito bem-vindo, muito obrigada por topar. E vai ser muito incrível esse ano juntos. Obrigado a vocês. E para fechar que a gente precisa ir encaminhando preto, eu sei que a gente precisa falar de futuro, né? E o futuro para a gente é hoje, né? O futuro não é daqui a 10 anos mexa não, é hoje que a gente precisa Tá acontecendo. Gente, exatamente. Calma, não tira minha deixa, pelo amor de Deus. Segura. Então, o futuro é hoje. E aí, eu quero te falar, se esse futuro que acontece hoje, o que, que a gente precisa fazer no agora para que o futuro que a gente imagina, ele se realize? É, eu penso que a gente está vendo um momento no Brasil de juntar os cacos. Né? O Brasil não está fácil, o Brasil não é fácil. Entender o Brasil deve ser um desafio enorme. É, imagino uma empresa do tamanho da Globo que tem que lidar e dialogar com o imaginário de uma população brasileira extremamente complexa. Eu fico vendo os nossos debates, mas as nossas agendas. As pessoas falam: ah, mas a agenda da, da inclusão racial. Todo mundo olha os pretos. Acho que os pretos é um pacote de biscoito tudo igual. E não é. Você tem um preto que é evangélico, tem um preto que é de direita, um preto que é de esquerda, o preto que liga o foda-se para tudo. E é difícil como é que você vai ser diverso para contemplar diversas visões. E ao mesmo tempo você também não ficar diluído de ter um cuidado em produzir alguns consensos. Eu acho que é o primeiro desafio nosso. Como é que nós vamos produzir consensos que tragam de volta a diversidade como uma coisa saudável, pensar diferente como uma coisa saudável, o poder dialogar e, e ter paciência de que aqui a gente vai junto e aqui não dá, de como é que você vai criar um, um, um debate público, uma cena pública, um ambiente público que as pessoas possam pensar de novo diferente. A outra coisa é como é que, qual é o nosso compromisso. Eu lembro que no, na pandemia a gente ocupou algumas páginas de, a, a, de algumas pessoas de visibilidade, e eu fiquei com a responsabilidade de ocupar a página do Luciano Huck. E foi muito interessante, eu fiz até essa reflexão com ele, é um cara que eu converso muito sobre isso. que As pessoas entraram e perguntaram se a gente tinha roubado a página, se a parte tinha sido hackeada, né, invadida e tal. Então, a pergunta é tipo assim: qual é o compromisso do que nós estamos produzindo com o país em que a gente convive? Né? Qual o entretenimento que produz pessoas que ainda estão com esse pensamento? Qual é a notícia que nós estamos dando que vai colaborar para legitimar processos de manutenção de uma ordem tão desigual e justa do nosso país? E aí é um papel mesmo de uma empresa brasileira como a Globo. Eu falo da Globo porque assim, eu vou para eventos internacionais, aí nego fala do, da carne produzida num supermercado, lá em, na Alemanha, no biodigestor, o outro fala do, da reprogramação celular, tipo coisa de bilionário, assim, para quem não quer morrer. Né? É eu fico pensando, porra, mas como é que produz um Rock Rio no Rio de Janeiro, que é quase um, um Brasil à parte? Para mim, essa tecnologia me importa. Como é que produz um cabelinho, um brau um preto Zezé, um Anderson? Para mim, eu acho que a gente tem que começar a pensar, o nosso maior desafio é como é que eu produzo soluções brasileiras para problemas brasileiros com matéria-prima brasileira. E aí, esse é o desafio que nós vamos ter nesse momento. E nesse momento não tem outro canal. O Brasil hoje ele é mulher preta, mãe solteira, evangélica. Então, como é que eu vou brincar? Para nós esse debate aqui de negro, hip hop, pô, tá falando pro cabelinho. Jamais imaginar que a gente quer trazer. Falei pro Auri também, que a gente se conhece de uma década, como é que é tá a molecada preta de favela, num palco na Rede Globo, e na bancada tá o Paulo Marinho, o Amauri, o Boninho que tava ali de quebradinha, o Valsi Carrasco, né? Então assim. O Bono né? é uma mudança de paradigma, que eu acho que é o nosso desafio fazer a manutenção, Mauri. Como é que a gente vai conseguir se manter junto com essas ondas que vão e vêm, que são do processo, mas eu acho que a nossa galera que lutou para estar aqui tem um novo desafio. Como é que eu construo meu mapa para permanecer, ampliar e transformar isso numa mudança de mentalidade? Eu acho que a gente já avançou muito em estar aqui, em estar podendo falar essas coisas, mas assim. Os nossos pares muitas vezes acham que chegar aqui está tudo resolvido. Não. Chegar onde o cabelinho chegou tem um novo desafio para avançar, onde o Anjo está lá na Agência África do Desafio, a gente na Cufa agora está querendo expandir internacionalmente. Você que deve estar tá pensando um monte de coisa, como é que a agenda de inclusão e diversidade tem que gerar uma receita, porque aqui não é um movimento de caridade, aqui é a rede Globo, tem que ter a receita, o faturamento, inclusive para a gente reaplicar e pegar esse dinheiro para botar nas nossas agendas novamente. Então, acho que o desafio é como é que essa arena se mantém viva, pensando, operante tem vários aliados. Eu acho legal, assim, quando a questão racial não é um papo só na boca dos pretos, ou quando a questão das mulheres não é um papo só na boca das mulheres, uma preocupação delas. Se a gente conseguir fazer disso um movimento permanente, não somente um evento, aí eu acho que dá uma virada. E o Brasil precisa disso, gente. Urgente, eu, eu acho que a gente está num momento muito rico, desafiador. É, não é um, ó, só para você ver qual a complexidade, vamos pegar o Rio de Janeiro. Tu tem dois caras que nasceram ali, 81 e 82. São dois caras brancos de classe média. Eles têm milhares de seguidores na internet. Teoricamente, eles seriam de um mesmo grupo. Pensariam parecidos. Mas um, por exemplo, é o Carlos Bolsonaro e o outro é o Fábio Pochá, cara. Então, você vê como o Brasil não está fácil, é, é desafiador para caramba. E você pensar a possibilidade de gerar esses ambientes que a gente se encontra, troca, permanece trocando e fazendo coisas juntos, eu acho que é o futuro. Se a gente se acomodar no sucesso, se a gente achar que as casas já estão ganhando, não. Existe um Brasil aí desafiador, precisa ser escutado. A minha tia, por exemplo, que nesse momento tem um ticket médio de R$ 4,500, está lá agora nos porque ela manda os podcasts gigante, tá na igreja, né? tá no, tá no Instagram e no Facebook. Ela, por exemplo, ela não está presente nenhum do debate da nossa Jazena. A pessoa de 60 a mais Nós estamos falando o quê para a galera que de 60 a mais? Para a galera que foi sempre os rejeitados da nação, que são crentes, policiais militares, pessoas idosas, gente que não está em grupo político nenhum, pessoas que não compreendem esse nosso dialeto, aquilo vão o cabelinho, porra, mas vamos falar autenticidade, não. Fala original, ganga que é melhor, tá ligado? É a mesma coisa, é traduzir para favelês Então, como é que nós vamos traduzir o que nós estamos produzindo de tão sofisticado para as pessoas simples? Esse talvez seja o desafio. Avançar, avançar e produzir esse olhar que eu vi aqui do Brasil com fé, do Brasil que se gosta, do Brasil que se é quer encontrar e que a diversidade nossa seja festejada em todos os espaços, não só no departamento, não só no lugar, não só na ocasião, mas naturalizar no nosso convívio. Bom, é. e assim. Bom, e assim? Poderia fazer alguma. Poderia finalizar de algum jeito? Poderia, mas não precisa. Eu gostaria muito imensamente. Agradecer a presença de vocês. Angerson, você sabe o quanto eu te admiro e há quanto tempo. O espaço que eu tiver, você vai ser sempre muito bem-vindo, meu, meu amigo. Cabelinho, eu vou irritar demais com a foto que a gente tirou a internet vai pirar. Obrigada por isso. Meus primos ali de Vigário Geral vão ficar enlouquecidos. E você, você sabe, admiração profunda. Obrigada, TV Globo, foi um prazer.